Move your ass. Pessoal, sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal JM Reviews comigo, Jorge. Cá está ele, o novo Peugeot 2008. Pá, muito, muito aguardado por todos vocês, por mim também, depois de vos ter apresentado o 208. Portanto, este aqui é um 208 em SUV, crossover compacto de segmento B, com muita concorrência, muita mesmo. Parte dela vou-vos também apresentar em breve. O novo Captur, o novo Puma, estamos todos também muito ansiosos. E eu tenho-me esquecido de mencionar um, que é o novo Skoda Kamiq. Eu gosto particularmente, estou muito ansioso por esse carro. É plataforma VAG, ok? Portanto, já vos apresentei o T-Cross e o Arona. Esse é mais um irmão gêmeo. Muito ansioso mesmo, curioso por esse carro. Mas pronto, esse está um bocadinho atrasado. Em todo o caso, hoje o episódio é aqui do nosso 2008. Pá, um carro fantástico. À semelhança do 208, que eu gostei imenso, este é praticamente a mesma receita, mas um bocadinho maior, com mais espaço, mais versátil e alguma capacidade off-road, ainda que tenhamos apenas e só 16 cm de altura ao solo, não é assim muito, mas dentro deste segmento é também muito normal. E temos também tração dianteira, enfim, para algumas aventuras off-road não é o melhor. Mas pronto, aqui temos um GT Line, o que eu mais gosto. Felizmente temos também aqui um carro muito bem equipado. Aproveito para dizer que hoje é também em parceria com o Grupo M Coutinho, portanto a quem eu desde já agradeço uma vez mais. Qualquer coisa que queiram, pessoal, eu nunca me canso de dizer, entrem em contacto comigo, ok? Se tiverem interesse numa viatura, nesta em específico, pá, coloco-os em contacto facilmente com um vendedor, o que quer que seja. Mas como eu estava a dizer, hoje temos aqui um GT Line, portanto, a versão que eu mais gosto. Existe também um GT, ok? Aqui um bocadinho diferente do 208 que eu vos mostrei. O GT mesmo utiliza um 1200 Sportec, por acaso é também o que temos aqui hoje, mas com 155 cavalos e, portanto, vai ser uma motorização muito semelhante ao novo que a Ford vai utilizar também no Puma, com 155. Pá, estou curioso por isso. Este aqui foi o mesmo que apresentei no 208, 1200 Sportec, mas com 130 cavalos. O que temos diferente hoje é a caixa, ok? Porque nesse tínhamos caixa automática de 8. Pá, uma caixa que eu até gostei, gosto bastante dessas caixas da Peugeot, mas aqui temos uma manual de 6. Portanto, vamos ver como é que ele se comporta hoje. Já sabem que eu, tendo em consideração estas receitas, costumo preferir caixa manual. Bem, depois temos as típicas linhas de equipamento, Active, Allure, o GT Line que é este e então o GT. Este é o GT Line, já vem com full LED, portanto abaixo disto não vem, vem só este LED e o resto é halogénio. Pá, esta é a linha de equipamento que eu aconselho a todos vocês. É uma linha que de facto já é muito mais atraente por fora. Ganhamos já os LEDs e em termos de preço não é assim muito, pá, uma diferença muito grande. O 2008 começa já nos 21 mil euros, cerca de 21 mil euros, que é já um preço muito bom. Depois o GT Line, pá, já vai ali para os 26 mil euros, mas pá, é um bocadinho tendo em conta mesmo o Active, mas já ganhamos bastantes coisas. E portanto, eu aconselho, pessoal, esta viatura aqui em específico, com o equipamento que tem, que eu já vos vou mostrar, já ronda aos 30 mil euros, mas está com um preço fantástico, por ser viatura de serviço, de 24 mil euros. É novo, é um carro que está novo, pessoal, e são logo 6 mil euros praticamente a menos. Portanto, eu diria que não há melhor para aproveitar, de facto. O mais caro é o GT mesmo, esse já vai para os 32 mil euros. Mas já tem muita coisa também, portanto é o bloco mais potente, equipado, vai ali aos 30 e tal mil euros, mas com descontos fica sempre pelos 30 e pouco. Pá, é um bocadinho mais caro, lá está, é um carro de segmento B, ainda que seja um crossover, já são preços um bocado puxados e por esse valor já arranjamos propostas de segmento C por aí. Mas é tudo uma questão de encontrar um melhor negócio. Como vos disse, este é um negócio fantástico, pessoal, um carro novo, GT Line, muito equipado, pá, e praticamente 24 mil euros, eu diria que é de facto incrível. Aqui, a semelhança ao 208 é mesmo evidente. Simplesmente temos uma frente mais alta, como eu disse, 16 cm de altura ao sol. Adoro este cromado aqui, muito elegante, dá um toque elegante. Aqui sensores, por exemplo, cruise control com função adaptativa. Temos também o front assist, alguns assistentes à condução, o assistente de faixa, mas isso são câmaras ali em cima. Mas, por norma, alguns sensores estão aqui atrás deste radar. Sensores de estacionamento, a nossa ótica fantástica, pá, tudo full LED, a iluminação é brutal. Eu adoro isto, parece mesmo as garras do leão, pá, é incrível isto. A Peugeot inovou, arrojou, ousada. Aqui o logo bem grande e então a designação 2008 aqui em cima do capô, como agora é muito usual neste fabricante. Pá, digam-me o que é que acham. Eu vou-vos mostrar, como disse, mais crossovers compactos em breve, mas quero saber a vossa opinião sobre este 2008. Aqui temos cerca de 4,30 m, ele aqui é ligeiramente diferente também para o 208 e na traseira também, eu acho que a dianteira é o mais semelhante. O que é que temos em destaque? Não temos grandes linhas de design, simplesmente este cromado aqui nesta zona e os plásticos característicos do off-road, contorno também aqui a cava da roda. Estas jantes de 7 polegadas são as que vêm no GT Line, se quiserem podem fazer um upgrade para as 18 e eu aconselho, são muito giras. Por acaso, não tenho a certeza se no GT mesmo ele já venha com essas 18, mas eu acho que sim.
e essas são, epá, são mais bonitas, têm também um preto e um cromado por fora, assim como estas, mas acho que ainda ficam mais interessantes. Estas aqui, em todo o caso, são melhores para o conforto, portanto, temos muito pneu, a nível de piso de suspensão, por aí, há de ser uma condução mais confortável, como é normal, mas em todo o caso, as 18 dão um efeito mais wow, pá, o carro fica mais bonito, mais atraente, travão de disco à frente e atrás. Agora, o que há aqui a destacar, e é muito giro, é este apontamento design, vejam. Pá, vejam isto aqui. Chega aqui, divide-se em dois. É pá, fantástico isto. Dá logo outro efeito ao carro, pá. Pronto, é uma linha um bocado diferente. Brincaram aqui um bocadinho com as linhas, acho que resultou na perfeição. E dá bem depois para ver a distinção entre a luz e a sombra. Acho que fica muito giro. O nosso pilar C é tudo aqui neste preto. Tem aqui uns desenhos, ok, característicos também. Isto aqui é cinza mais claro. Dá a ideia mais ou menos de flying roof, que isto está cortado. A moldura toda em preto, portanto aqui, por ser o GT Line, temos uma abordagem um pouco mais esportiva. E hoje temos aqui, deixadilho de abrir, ok, muito giro e panorâmico, ele é muito grande. Temos aqui o assistente de ângulo morto, a luz. Pá, muito giro, muito giro. Portanto, aqui como podem ver, é de facto um pouco mais semelhante ao 208, não é? Essencialmente por esta zona aqui, a típica, portanto, a nova filosofia de design da Peugeot. Todo este painel unido com as óticas, as nossas óticas aqui em LED, o grupo óptico, fantástico. O base também não vem com isto, à semelhança do 208. Eu acho que isto fica, epá, incrível mesmo, dá um efeito também tridimensional. A Peugeot faz isto super bem. A designação aqui Peugeot ao longo desta zona, portanto, para dar mais presença também ao carro, 2008 GT Line. E então aqui baixo, o que é que ganhamos? As saídas de escape, que são, pá, são falsas, porque depois o escape está ali, eu acredito que seja só deste lado, esta nem deve ter nada. Ah, por acaso também tem. Duas saídas de escape, pessoal. Interessante, tem mesmo duas saídas de escape, mas depois a ponteira não está bem integrada. Mas pronto, lá está, é a variante mais esportiva, precisa de mais presença e eu acho que isto fica muito giro. Aqui ainda temos este painel num preto, num shiny black. Câmara traseira, abrimos aqui a mala, não é elétrica. E aqui o que é que temos? Ia bem, isto ainda está tudo forrado aqui com aqueles plásticos que vêm de fábrica. Podemos colocar isto aqui em cima para facilitar, portanto, carregar alguma coisa aqui para dentro. Está à face, muito melhor, ou então metemos lá para baixo e aumentamos ainda a capacidade de carga. 434-35 litros, epá, é muito bom até, tendo em consideração o segmento, são medidas boas. Vamos ver agora com outras propostas que eu vos vou mostrar no fundo qual é que acaba por ter um bocadinho mais, mas anda tudo mais ou menos por aí. Ela é quadradona, muito bem aproveitada, se optarem pelo elétrico, porque este 2008 também vai ter um elétrico, é o E2008. Eu vou-vos apresentar em breve no 208, depois talvez traga este também. Esse aí fica reduzido para 405, por causa das baterias, provavelmente, portanto, é o normal. Os bancos podem ser rebatidos em 2/3, não tem nada que saber, portanto, baixam estes dois e depois sai o outro. Cá está. E assim então ficamos com a nossa capacidade total, se quiserem tiram a chapeleira, e portanto é também um argumento aqui que joga bem a favor do nosso 2008. A nossa chave, semelhante à dos novos Peugeots. Temos o Keyless Entry, é só por aproximação, ok, uma alma próximo do carro, ele deverá abrir, portanto, bora. Então, cá está. Tinha que me afastar mais, se calhar. O espelho também recolhe automaticamente e sai. Temos aqui uma luz por baixo em LED. Ouçam. Muito bom também a qualidade disto. A porta é ampla. Calma. Aqui, o típico barulho da Peugeot. Só endireitar o volante. Epá, eu aqui esqueço-me sempre que isto na Peugeot. É muito interessante. Quando eu venho ensaiar o Peugeot, todo o que carregamos de botões, tipo start-stop, tem que ser com calma, porque se clicam logo, ele não liga. É com mais calma. Esqueço-me sempre disso. Isto é muito característico, ok, daqui da Peugeot. Pronto, e aqui dentro o que é que temos? Aqui é de facto um 208, é tudo igual. Aqui tudo materiais soft, na zona da porta também. Temos este elemento que parece fibra de carbono, gosto muito, portanto, para dar uma atmosfera mais esportiva. As nossas luzes ambientes ficam muito bem. E depois isto é tudo forrado aqui, com o bordado é tudo neste verde amarelado, já era no 208, gosto imenso. Dá um bom contraste aqui com o preto, parece tipo verde lima. Espaço de arrumação aí é decente, gosto muito dos botões aqui para operar, também é sinónimo de qualidade. Aqui ainda um bocado de pele para apoiarmos o braço. E então a nossa grande estrela, o nosso iCockpit 3D, fantástico, estreado também ali no 208 que eu vos mostrei, fiquei fã, já tinha saudades e portanto hoje temos aqui isso também. Tudo o que é no fundo opcionais temos, os bases não vêm com isto. Epá, isto parece mesmo tipo um carro de Le Mans, um volante tipo de Le Mans. Epá, uma coisa incrível isto. E isto aqui também, isto parece uma nave espacial, este interior é, epá, isto é incrível. Isto de facto para cativar o consumidor, eu acho que a Peugeot faz muito bem, é, epá, dentro do segmento, é, de facto nós entramos aqui e isto não nos faz lembrar nada. Eu acho que talvez os outros possam ser todos um pouco mais vulgares, mais parecidos, e não. Aqui a Peugeot é própria, uma linguagem única, epá, é fantástico.
Adoro o nosso volante, muita gente não gosta, eu gosto, e ao contrário do que muita gente disse, eu tenho a posição de condução corretíssima, ok? Tenho cerca de 1,76m e o volante não me está a tapar nada para o quadrante, e, portanto, está perfeito. Pá, pode acontecer com algumas pessoas, depende se calhar da altura, ou provavelmente não se sabem sentar tão bem, é isto que eu às vezes digo, portanto, encontrar a posição correta de condução ainda pode demorar algum tempo, eu encontrei a minha fantástica e não tenho nada a tapar nada. Está perfeito, aqui o volante gosto imenso, multifunções, diz aqui GT, pá, é incrível, os tofos são também muito bons, pronto, aqui característicos do GT Line, pele por fora, o nosso tecido do meio, gosto imenso, pá, melhor só mesmo se tivesse Alcântara, tudo com os nossos bordados também, e aqui em cima, por termos o tejadilho panorâmico e de abrir, eu tenho 1,76m, não me sobra assim muito, vamos ver agora, mas não é mau, tenho bastante espaço, ok? Vamos ver é com propostas concorrentes, se tiverem teto ou não, para depois eu conseguir comparar. É uma das atmosferas que eu mais gosto, sem dúvida alguma, neste, pá, neste segmento, é o que eu mais gosto, já vos disse. E aqui nos crossovers há de ser também, portanto, eu já conheço bem o interior do Captur, é muito semelhante ao do Clio, o Puma é um bocadinho diferente, quer dizer, um Puma é praticamente o Fiesta, só muda agora o quadrante, portanto, sem dúvida alguma que estes continuam a ser dos meus interiores preferidos. E agora estou curioso para ver aqui atrás, portanto, isto é importante também para depois comparar com outros. Eu deixo depois sempre tudo na descrição, como é evidente. Agora vou também já deixar, talvez, tipo o sistema de infoentretenimento, que é tudo igual, e outras propostas já de segmento B, portanto, crossover de segmento B. Nada mal, portanto, 1,76m, está para a minha posição de condução. Gosto muito desta parte de trás do banco, portanto, pernas tenho bastante. Em cima da cabeça, vamos ver. Ah, bem bom aqui atrás, bastante espaço. Praticamente, sensivelmente o mesmo, pá, um bocadinho menos do que tinha ali à frente, mas tendo em consideração que temos o tejadilho panorâmico de abrir, é muito bom. Aqui esta zona, que parece que estou já a tocar muito aqui na zona dos pilares, está, parece que muito próxima, mas é muito confortável também. Tudo em pele, tecido no meio. Aqui é que é pena ser rijo, mas pronto, isso é usual dentro deste segmento. Eu acho que pelo menos na zona superior já deveria ser soft, mas temos que baixar os custos. Mas aqui ainda temos pele para apoiar o braço com o nosso bordado. Pá, mas isto é tudo muito bem acabado. A Peugeot anda de facto a aumentar o nível de atenção ao detalhe e de qualidade, que é uma coisa incrível. Entradas USB e depois podemos... não, por acaso não podemos neste, não podemos baixar o apoio de braço e também não temos aqui ski hats, não temos nada, portanto aqui é só mesmo para nos sentarmos, mas cabem aqui 5 adultos sem problema nenhum. Portanto, thumbs up! Pessoal, sejam muito bem-vindos aqui ao nosso interior iCockpit 3D. Pai, isto é brutal. Ai, eu adoro isto mesmo. É que depois também não é muito grande e não tem assim tanta informação. Olha, agora acendeu as luzes, está no automático, ficou mais escuro. Não é assim muito grande, ok? Portanto, é algo mesmo muito agradável, intuitivo. Epá, é fantástico, adoro isto. Aqui um bocadinho de off-road, muito ligeiro. 16 cm de altura ao solo não para muito. Metê-lo aqui, aí é bem. Pronto, e tração dianteira, mas lá está, vão para fora de estrada com mais confiança e é isso que é suposto. E também, hoje em dia, o mercado dos crossovers e dos SUVs por aí está de facto uma loucura, porque as pessoas gostam talvez de ter uma condição mais elevada, mais confortável desse ponto de vista, ok? Porque temos sempre, quando estamos mais em cima, o piso de suspensão é também mais interessante, e eu penso que seja por aí. Mais espaço também, em muitos casos, mais versatilidade, nossa caixa manual. Já conduzi um bocado e de facto é uma caixa muito agradável. Eu já tinha conduzido Peugeot também com caixa manual. Não é muito comum, tenho apanhado muitos automáticos, mas conduzi, por exemplo, também na Rifter, sim. E penso que noutros, não me estou a recordar, mas de facto tudo o que eu ensaiei, quase tudo foi automáticos para o canal. Mas é uma caixa muito agradável e lá está. Tendo em consideração este compromisso, eu acho que é talvez o que faz mais sentido. Como eu vos digo, eu acho que as caixas automáticas fazem muito sentido e são muito necessárias em carros de performance, onde precisamos da máxima eficácia na passagem de caixa. Aqui, pá, temos um 1200 Protec, 3 cilindros, 130 cavalos, não é um carro por aí além, é um carro que já anda bem, pá, tem uma boa sonoridade por aí, mas acho que extraímos muito mais e temos muito mais prazer de condução com uma caixa manual. Mas lá está, cada caso é um caso, e se vocês fazem, por exemplo, muita cidade, eu percebo que optem pela caixa automática, pá, pelo conforto na condução, é um facto, e eu gosto muito da caixa automática de 8, com as patilhas no volante, gosto de facto imenso também, e portanto, eu próprio até se calhar ficava na dúvida, porque gostei mesmo muito desse compromisso,
Pá, mas gosto de uma caixa manual. E aqui é de 6 velocidades, fantástica. Pronto, pá, nada nos tira este prazer, ok, de passarmos nós a mudança e de estarmos aqui a interagir com tudo isto. E, portanto, os blocos é semelhante ao que eu vos mostrei no 208. Temos então o 1200 Protec, que é o que temos hoje aqui neste 2008. 130 cavalos, é um bloco interessante, o carro já responde bem. Aqui talvez um bocadinho mais pesado do que o 208, que a carroceria mais elevada, pronto, para fazer condução dinâmica, curvas, talvez não seja... Isto agora está no suporte, pessoal. Vejam. Ah, e aqui sinto mesmo diferença. Fantástico isto, porque ainda conduzi o 208 há pouco tempo, sinto uma diferença logo aqui pelo feedback da direção. Aqui sentimos muito mais a carroceria, é um facto. Portanto, para uma condução dinâmica, evidentemente que não tem aquele tato, não é aquele feeling do 208, mas é já muito bom mesmo. Portanto, ainda assim é uma direção progressiva, sentimos bem o que é que está a acontecer ali em baixo, bem informativa connosco, gosto disso. Agora vou meter aqui no Eco. Cá está, Eco, para poupar os consumos, e temos o Normal, portanto, os nossos modos de condução, como podem ver aí. O nosso botão, gosto imenso, e depois aparece também projetado no nosso iCockpit 3D. Aí um M2 Competition, pessoal, daquele lado. Ai, bem, depois daquele ensaio ao Supra, pessoal, ainda estão todos aí a ressacar daquele ensaio. Fantástico, eu gostei daquilo. Bem, depois, continuando aqui nos blocos, o que é que temos mais? Ainda temos, portanto, como eu vos disse, o outro 1200 é o 255 cavalos. Pá, tenho muita curiosidade em ensaiar esse. Se tiver oportunidade, ainda trago. Só mesmo numa experiência de condução, porque este carro já com 155 cavalos já há de ser bem interessante mesmo. É interessante, isto é um bloco a gasolina, mas agora em rotações muito baixas e ele aguentou-se muito bem. Muito interessante mesmo. Não costumo sentir isso. Pá, nos 1000 EcoBoost da Ford, tipo com 125 cavalos por aí, aquilo em baixas, de facto, parece que temos sempre que recorrer à caixa e aqui ele até se aguentou bem. Interessante. Isto é que é a grande diferença para os diesel em baixo de facto aguentam-se muito bem, para além, evidentemente, dos consumos. Já agora, deixem-me ver quanto é que eu estou a fazer de consumos, calma. Vimos aqui ao nosso botão, isto faz lembrar a Mercedes, este para operar à frente, este para operar ali o nosso infoentretenimento. Ora, condução, pessoal, calma. Ora, estou a fazer 7,5, é isso? É, exatamente, o código aqui é o instantâneo, exatamente, estou a fazer 7,5. Epá, isto é lindo, pá, um primeiro, o outro lá por trás. Tudo muito bem organizado. Epá, adoro este cockpit da Peugeot. Gosto mesmo muito. Portanto, depois, quando este aqui é no fundo para selecionarmos os menus, andarmos por aí. Depois este, aqui neste botão, é para vermos em detalhe tudo. Portanto, estou a fazer 7,5. Ah, nada mal. O carro é novinho a folha, praticamente. Portanto, não tem quilómetros quase nenhums. Poderá eventualmente ainda estar a estabelecer, mas 7,5. Ah, vou desligar aqui o assistente de faixa. Calma. Off, já está. Porque isto estava-me a corrigir, vejam. Faz o mesmo que eu também já vos mostrei. Cá está, já está a corrigir. Agora vou mandar para aqui e ele vai-me endireitar também. Este aqui, pronto, já está, ele mantém na faixa. Este é muito bom, ele corrige. Há um choque tremem e tal, mas este aqui corrige mesmo, é bom. Mas pronto, agora tenho desligado, senão está sempre a corrigir. Mas como eu estava a dizer, 7,5, pronto, é um bloco a gasolina, um bloco que já tem alguma disponibilidade, não é mau, mas eu acredito que consigam fazer. E este carro também é um bocadinho mais pesado, ok, maior, mas acredito que consigam fazer talvez ali alguma coisa. Ah, nos 6 e muito, se alguém já tem algum 208 com esta motorização, diga-me quanto é que está a fazer, porque é interessante agora saber isso. Aqui no 2008, vamos ver. Mas em todo o caso, e tendo em consideração que é um bloco a gasolina, não acho que seja mau. Enfim, conseguimos consumos decentes. Pá, se andarem no Sport e condições mais esportivas, é normal que ele vá aumentar. Pá, estas luzes também são muito boas mesmo. Depois a diesel, temos 1500, ainda há um 1500, ok, com 100 cavalos, e ainda temos um 1500 com 130 também, ok, interessante isso. Portanto, a gama de blocos não é assim muito vasta, mas eu acho que faz sentido não ser também muito grande. É uma gama de blocos equilibrada, portanto, temos ainda a proposta a diesel, a gasolina, os motores a gasolina, como eu disse, são este aqui, é talvez o melhor compromisso, e se quiserem tem ainda mais potente, e depois um elétrico. Portanto, no fundo, temos aqui uma gama completa, mas não tão exagerada. Gosto disso. Vou ter aqui uma segunda, pessoal. Vamos puxar isto. Agora estou com a navegação. Pá, incrível. Fica enorme com a seta cá em cima. É lá. Nada mal. E tem um barulho também característico. É pá, é um motor que se despacha bem até. Então, mas eu desliguei isto e isto está... Ai. É um motor que se despacha bem. É um carro agradável. É um carro muito agradável, segundo isto. Pá, super confortável. A insonorização é boa também. Estou a sentir agora, vemos também muito bem para todo o lado, o óculo traseiro até nem é muito pequeno, é extremamente agradável mesmo, estes vidros também são todos grandes. Bem, isto fica de facto complicado porque dentro do segmento, eu acho honestamente, e tendo em consideração o interior,
qualidade de materiais, tudo e mais alguma coisa. É para mim das melhores, até ao momento, em termos de qualidade geral, no cómputo geral, é para mim a melhor proposta. E, portanto, já o é o 208, pronto, é o Corsa, porque já vos expliquei isso, mas é o 208 e acaba agora por ser também este 2008 em crossover. Pá, muito interessante. O Puma, eu acredito que o Puma, em termos dinâmicos, vai ser o meu preferido. Então, se experimentar o novo com 155 cavalos, sim, acredito que sim. Mas é mais em termos dinâmicos, porque depois de interior, pá, acho que é muito mais pobre aqui comparado com este, muito mais pobre, de facto. Aí é bem, aí é fantástico. O trânsito aqui em tempo real está-me a aparecer agora tudo a laranja. Poderia ser encarado bem, mas porquê é que isto está tudo parado? Aí é, não me digam que isto agora está... Ai, meu Deus, eu tenho que vir por aqui. Mas, é pá, fantástico, vejam ali a linha. Pá, num carro já destes, ter de facto tudo isto é... É outro nível, é muito bom. E mais uma vez digo, pouco mais de 24 mil euros para esta proposta. Pá, este carro, PVP, eram 30 mil euros, a rondar isso. Se querem... pá, eu o que mudava aqui, portanto, para terem a minha opinião, eu o que mudava aqui era... Eu provavelmente optava pelo GT mesmo, pá, com o bloco mais potente, porque eu gosto de facto dessas propostas mais potentes, mas depois colocava outra cor, nomeadamente ou o azul ou o laranja, são as minhas preferidas, e as jantes, portanto optava pelas 18, sendo que, enfim, o GT, por ser já o GT, já deve vir com as 18, e portanto era no fundo o 2008 que eu tinha. Nunca ficaria abaixo dos 30 mil euros, mas provavelmente com descontos, campanhas por aí, talvez conseguisse por um preço interessante, e portanto... Esse era o 2008 que eu escolheria. Esta zona não é preciso estar a focar muito, porque é igual também ao 208. Adoro, não há muito a dizer. Faz lembrar também o interior quase de um avião, que é com estes botões que eu acho fantásticos, e assim em cima sensitivos, onde temos os shortcuts, portanto os atalhos para operar o sistema de infotretamento, e os da frente para climatização, abrir e fechar, portanto desembaciar, outras coisas assim mais técnicas. Destaque também para o botão do volume, que é incrível também. Aqui é muito bom, dá vontade de mexer nisto, como eu costumo dizer, muito bom. Entradas USB, esta portinha também é muito inteligente para guardar alguma coisa, ok? E aqui é forrada em borracha. Pá, é que a Peugeot anda a dar atenção a todos os detalhes. Abrir isto, ter simplesmente aqui uma borracha a forrar, é muito bom, não encontramos em muitos carros. E pá, é de facto uma evolução que tem tido nos últimos modelos, fantástica. Mais abaixo, espaço de arrumação, tomada de 12 volts e depois a nossa caixa. Também acho que a manete não é assim muito exagerada. Talvez um bocadinho mais pequeno, mas até gosto disto. Depois porta-copos, não é adaptativo, ok? Aqui ainda não é, poderia já ser. Pronto, aqui a única coisa que eu não gosto tanto é shiny black. Como podem ver, isto deixa já muitas dadas. Se fosse num prata ou tudo, se calhar neste material, mas depois ficava muito monótono, provavelmente. Mas é o que eu não... A única coisa, se eu tivesse que criticar, não gosto muito dos shiny blacks, mas isso já sabem em todo lado. Aí é bem, um insígnio encarnado. Um insígnio encarnado com o Peco PC Line. Em breve, talvez para março, também vamos ter aí o novo Insignia, o facelift, não é novo? Um facelift, com novos blocos, estou muito ansioso, ok? Portanto, se querem ver o novo Insignia, pessoal, subscrevam também o canal JM Reviews. E termino aqui com o nosso apoio de braço, que é forrado em pele e tem até bastante arrumação. Epá, e não chocalha nada, nada mesmo. Eu estou muito surpreendido com este conforto da condução. Sinto, é um carro mais confortável, sim, mais agradável do que o 208, desse ponto de vista. O 208 que eu ensinei também tinha as jantes maior, esse tinha mesmo tudo. Este compromisso é de facto ideal. Se procura um conforto, tecnologia, epá, em todo o caso um bom preço dependendo da proposta e alguma capacidade de resposta com este bloco, também leu os sinais de trânsito, epá, eu acho que este 2008 é perfeito. Epá, e por fora o carro está muito giro mesmo. Neste cinza talvez não saia tão beneficiado, lógico, não há tanto contraste, mas optem por outras cores, a Peugeot tem imensas. Epá, é um carro fantástico, compromisso fenomenal, muito confortável mesmo este carro. Vocês não estão a perceber o conforto da condução, mas informativo ao mesmo tempo aqui a direção. Epá, é super agradável isto, pá. Foi isto o nosso 2008, pessoal. Para quem estava ansioso, cá está ele. Adorei. Mais uma proposta fantástica da Peugeot. Agora, em breve, vamos ter aí o 208 e este elétricos. Portanto, vou tentar depois trazer-vos. Pronto, aí só explicar de facto mais como é que opera, pá, em termos de autonomia, a dinâmica de condução. Vai ser mais focado nisso. Tudo o resto, depois vou deixar as reviews. Para verem as medidas por aí, mas são de facto dois carros fantásticos, duas propostas absolutamente fantásticas dentro de segmento B, como carro normal e como crossover compacto. Como sempre, grandes likes, esmaguem imensos likes, pessoal, por favor, bora lá, um 2008 fantástico, muita gente de facto que tinha interesse em ver este carro, muitos likes, partilhas, comentários, não se esqueçam de subscrever o canal, é o mais importante de tudo.
a primeira coisa que têm que fazer é subscrever o canal logo e ativar o sininho das notificações para estarem sempre alerta sobre tudo. É extremamente importante, pessoal. Bora lá. Até porque tenho o sorteio, ainda não chegámos aos 20 mil, portanto, temos o sorteio no ar dos 20K, viagem à Alemanha magnífica. Sigam-me no meu site /blog jmreviews.pt, página de Facebook e Instagram, para estarem sempre também atualizados do que é que eu faço no meu dia-a-dia. E pronto. Isto é muito bom também, sensitivo. Foi isto, pá. Estou mesmo satisfeito com isto. Venho aqui no 3D. Ah, o 3D depois também deve mostrar os edifícios, exato. É pá, muito satisfeito mesmo com estes novos Peugeots, pá. É incrível, estes sofres também super confortáveis. Adoro isto, pá. Pá, o Sport, o carro é bem despachado. Sonoridade interessante. Poderá vir aqui pelas colunas, já tinha dito no 208. É pá, mas mesmo assim o carro conduz muito bem, pá. Com estas características. Nunca perdemos a compostura, o conforto. Responde logo. 130 cavalinhos muito bem aproveitados. E vamos nos despedir então. Do zero. Vamos a isto. Nada mal, pá. Ai, é bem. É muito interessante isto, pessoal. Muito interessante isto. Adoro. Fui!